Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight, fever. Esse trabalho surgiu numa época em que eu tive uma necessidade de interiorização, em que o silêncio se tornou imperativo na minha vida. Então o Nanquim respondeu muito bem a essa minha necessidade. O Nanquim que surgiu na época do taoísmo, na China. E o taoísmo, ele fala exatamente de deixar fluir, de deixar acontecer. E o que eu mais quero é que as pessoas entrem aqui nessa exposição como se elas estivessem entrando numa caverna, no meu mundo, nesse mundo de silêncio, e que elas possam se conectar com o meu trabalho para ter um autoconhecimento, para elas fazerem esse mergulho que eu faço em mim mesma, que elas consigam olhar para o meu trabalho e tentarem uma conexão com elas próprias, assim como eu faço comigo mesma. She felt the same when he put his arms around her. He said, Juliet, baby, you are my flame. Thou givest fever when we kiss it, fever. Eu acho que o trabalho da Paula Klee é um trabalho sobre a impermanência, sobre como as coisas no mundo mudam, mas a gente não acredita que as coisas mudam. Então a gente fica buscando e criando situações estanques. E o trabalho dela discute tudo isso. Ele faz a gente pensar que tudo flui. Por isso que ele tem esse nome de flui. When her daddy tried to kill him, she said, daddy, oh, don't you dare. É um trabalho contemporâneo e um trabalho que ele está trazendo um diálogo muito interessante com um trabalho feito hoje na China, e que ela tem uma identificação interessantíssima com eles, que é uma coisa altamente internacional e que está fazendo um sucesso incrível na Europa.